A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos ensinando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Salmos 34, versículo 7, que nos diz assim a palavra de Deus: o anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Amém? A declaração bíblica de que o anjo do Senhor acampa ao redor dos que o temem e os livra fala sobre o livramento do Senhor dispensado ao seu povo. Deus cuida daqueles que são seus. Ele guarda e livra aqueles que o temem. Como fica claro no texto bíblico, o salmista fala sobre o livramento do Senhor no episódio perigoso de sua vida. Já seu salmista tinha em mente os anjos do Senhor estão a serviço dos filhos de Deus, então a verdade que ele expressa se aplica a todos os anjos. Seja como for, os dois princípios são ensinados na Escritura. As manifestações do anjo do Senhor no Antigo Testamento apontavam para a manifestação final de Deus na pessoa de Cristo. Ele é a imagem do Deus invisível. Colossenses 1, versículo 15. O Senhor Jesus Cristo é o próprio Emmanuel, Deus conosco, que acompanha os crentes todos os dias até a consumação dos séculos. Está em Mateus, capítulo 18, versículo 20. Em Cristo, através do Espírito Santo, Deus habita com seu povo, guardando e livrando e fortalecendo em todas as situações. Está em Filipenses, capítulo 4, versículo 13. Deus é o fiel guarda daqueles que o temem. Deus cuida e protege seus servos e muitas vezes ele manifesta esse cuidado e proteção através do ministério dos anjos. Neste sentido, os anjos do Senhor acampam ao redor dos que os temem, para protegê-los e defendê-los. Amém? Senhor Deus, amado Pai, glorificado, santificado seja teu santo nome sempre, meu Deus. Queremos agradecer a Ti, Senhor, meu Deus, pelos livramentos, pela paz, por nossas vidas, preservação de nossas vidas, Pai, por nossa saúde, Senhor, preservação da nossa saúde, meu Deus. Queremos neste momento, Senhor, agradecer a Ti, Senhor, porque o Senhor, meu Deus, envia sempre os seus anjos, Pai, para nos proteger, para nos ajudar, para nos livrar, Pai, de tudo quanto é mal, meu Deus. Pai, abençoe, Senhor, aqueles que estão nos hospitais, ó Deus, precisando do Senhor, meu Deus, da Tua mão poderosa, Pai. Abençoa, Senhor, aqueles que estão sofrendo, meu Deus. Abençoa, Senhor, meu Deus, aqueles que estão precisando de consolo, Pai. Pai, visita, Pai. Visita todos, meu Deus. Visita os presídios, Pai. Que o Senhor esteja, Pai, com os encarcerados, Pai. Aqueles que estão arrependidos, Pai. Aqueles que estão precisando, Senhor, da Tua mão poderosa, meu Deus. Ó Deus. Abençoa, Senhor, a cada um, Pai, conforme a Tua vontade, meu Pai. Abençoa, Senhor, as gestantes, moradores de rua, Pai. Mandando anjos do Senhor, meu Deus, para, meu Deus, ajudar a cada um, meu Pai. Abençoa os idosos, Pai, as crianças, os jovens. Meu Deus, eu peço ao Senhor pelos irmãos, Pai, que estão orando agora junto comigo, meu Deus. Eu peço ao Senhor que o Senhor abençoe a cada um, meu Deus.
Pai, eu peço pelo projeto Marca da Promessa, meu Deus, a tua obra, meu Deus, pelo irmão Márcio, Pai, que o Senhor abençoe, Senhor, esse servo, Pai, que é tão fiel a ti, meu Deus. Pai, abençoa a nossa noite, Pai. Eu te agradeço por tudo, meu Deus, no nome santo, poderoso de Jesus. Amém e graças a Deus.